Qual que sinto, Sebastião? Sim, porque é.
aí. E aí? A recém que tá chegando? Aham. Uhum. Também. Fui ali também. Esperei um pouquinho já. Me deram na hora. Show. E ela, o que queria mandar? Hã? Oh, umas frutas, umas coisinhas. E você? Oh, nem olhei o que tinha aí na sacola. Ah, ela achou que eu tava dentro do carro, né? Tudo passadinho. Que nem respondeu pra ela. Não, não. Eu vou ficar pensando. Uhum. E ela não perguntou de novo? Não. Ainda bem. Tudo bem, Jesus. Ai, a carteira de tia, né? Saúde, é da Giga Zero Bala. Dicas, nunca entregue seu cartão, nem permita que estranhos examinem sob qualquer pretexto. Uhum. Pretexto. Pode haver troca sem que você perceba. Se não conseguir memorizar a senha, guarde a anotação em lugar diferente do cartão, reduzindo os riscos em caso de roubo. Se for roubado, peço uma segunda vida do site. Rádio online, veículo, celular, telefone, acabou. Deu calor, deu. E o gurizinho, ele parou quietinho? Uhum. Todo o tempo? Uhum. Ele só gosta de andar de carro, né? Uhum. Por que tu só faz isso? Uhum. Tô perguntando uma resposta de sim ou não, tô concordando. Deixa eu tirar essa. Ele tá vazio, deixa eu tirar esse casaco, deu calor. Por que isso aqui tem uma borracha aqui? Não sei. Tira? Pode tirar. Acho que não é pra tirar, né? Carro maior dá mais segurança pra gente, né? Aqui tu nem enxerga aqui a frente desse carro. Né? Tu enxerga? Enxerga. É passo. Thank you.
14h47 agora. Na rodoviária de meu ônibus, 17 horas. Quantas viagens será que eu já fiz de ônibus? Bem mais do que eu, Criciúma. Quê? Bem mais do que eu, Criciúma. Ah, isso é longe. 74 anos. Nem dá acidente, uma vez um me pegou aqui. Eu correi, eu fui atrás dele. Isso aqui eu acho que é teu.